Diferentemente do que vinha sendo previsto, o orçamento para a educação continua maior do que o da defesa nos gastos obrigatórios. O relator do orçamento de 2021, senador Márcio Bittar, participou da reunião. O objetivo hoje foi mais simbólico. O presidente da República nos convidou como relator do orçamento. Amanhã cedo eu começo o dia numa reunião com o presidente do Senado, o presidente do Congresso, Davi Alcolumbre, meu amigo. E foi mais uma questão simbólica. Quer dizer, hoje com a pandemia não dá para ficar com muita gente indo para o Congresso Nacional. Então vai via online. E logo após a entrega, o projeto foi explicado pelo secretário especial de Fazenda, Valderi Rodrigues. O salário mínimo pode passar de R$ 1.045 para R$ 1.067, uma alta de 2,09%, que não significa aumento real, mas apenas reposição da inflação, segundo o Índice Nacional de Preços ao Consumidor, o INPC, medido pelo IBGE. Em abril, a Lei de Diretrizes Orçamentárias previa um salário mínimo de R$ 1.079, porque a previsão de inflação era maior. Para o Produto Interno Bruto, o governo prevê crescimento de 3,2% no ano que vem, mas o déficit primário chega a R$ 233,6 bilhões de reais, por causa dos gastos com a pandemia. Para os gastos discricionários do Poder Executivo, aqueles que não são obrigatórios, a intenção é reservar R$ 96 bilhões de reais. O governo se compromete a respeitar o teto de gastos. O que está no PELOA 2021 é exatamente a correção pelo INPC. Nós não estamos trabalhando com correção real, com aumento real. Se tiver algum aumento nesse sentido, como nós estamos trabalhando com estrito atendimento ao teto de gastos, uma outra despesa primária vai ter que ser reduzida. Né? Lembrando do efeito que o salário mínimo tem sobre despesas. E o que a gente conclui dos principais números é que o governo tem, de certa maneira, um quadro irrealista traçado para o ano que vem. Ele enxerga que o teto de gastos será ainda cumprido, ainda com uma margem de R$0, quer dizer, não vai haver espaço para gastos novos, mas ao mesmo tempo a peça orçamentária ainda não contempla programas como o Renda Brasil, que vem sendo discutido pelo próprio governo e alarga entre os especialistas e a imprensa. Esse programa pode ter um custo elevado e vai requerer cortes de despesas ou aumento de receitas, sem mencionar a questão do teto de gastos. Então, o que fica da mensagem do Pelô é que o governo parece comprometido ainda com o teto de gastos, mas não mostrou os números de uma maneira totalmente transparente. Ficou para um segundo momento a discussão principal, talvez, que é como comportar a demanda por gastos sociais adicionais a partir de 2021.